6 prêmios aí, cara. Ó, Quase uma é. vaquinha. Ó, Ó, deixa eu eu. pensar aqui. 6 dividido por 20, 2.500. Vamos arredondar para 22, ó. 6 dividido por 22, quanto é que dá? Deixa eu confirmar aqui. Aí, ó, 3.600 de cada, É um cara. doutor, esse refém? Pô, é cidadão É XP, né, refém, são cara? dois reféns, Não, são é dois reféns. doutor, é um juiz Ela é um aí, empresário, que eu cara. ligo pro Empresário, prefeito. empresário, Ela é uma empresário. empresária. É empresária de Empresário? grande porte. Quem? Eu Cara, eu posso estar acredito vendo que ela eles? é a Não vai rainha da dar ninguém, noite, não, Gosto, eu cara. quero estar vendo os reféns. Eu vou. Mostra ali na portinha, Eu mostra ali na preciso ver os portinha. reféns em primeiro lugar. Preciso ver os Não, reféns. positivo. Vamos mostrar ali na portinha, fechou? Bota essa arma aí, tio. Ó, coloca ali na porta. Para a arma também, então. Só por segurança, viu? Mas eu não vou usar ninguém. Isso aí, fechou? Bota os dois reféns aí na portinha só pra eles verem, mano. Fechou. Vocês estão bonitos, hein? Ai, ai, ai. Ah, eu peguei pra trás. Já vi que minha camiseta Tropa do rasgou Monk, aqui, né, cara? família. Tropa do Só Monk. podíamos mudar a cor, né? Ficar um de É. cada cor, Só ficar um toca. macaco 1, Ó, macaco 2, você macaco 3. coloca a cara de um de cada vez aí, viu? De cada vez. Ó, Dois refém? um, dois, tá vendo Já ali? pode. Pode voltar Tá, pra lá. tô vendo. Quem são Nossa. eles? Qual é o nome deles? Cara, são vendo. responsáveis pela diversão da noite. Já Aleatório, foi né? num boteco? Um Aleatório. botequinho aqui, maior comercializante da noite, ali, o Vanilla? funcionário dela. Ah, eu não sei, eu só sei que trabalha na noite esse pessoal aí, cara. Tá. Pô, se algum dia tu enfia uma bebida na tua boca, eu acho que foi ela que importou, cara. Pô, é isso aí, eu Agora só eu não quero bebo. 22.500 Vocês, nela, pô. como uns PMs aí, gostam das bebidas mais caras aí, gostam de Ih, ostentar, rapaz. viu? Nem bebeu, Eu bebo. vou ligar pro prefeito, vou ligar pro prefeito aqui. Não, fechou. O cara comanda e Cinco matou minutos, 22 hein? mil Cinco aí, minutos cara. marcado no relógio. Tá de brincadeira, hein? Tá ligando aqui. 11h22 agora. 11h22. Boa noite. Boa noite, senhor. Prefeito, aqui é o comando geral Goga. Ah, sim. Seguinte, nós estamos aqui numa. O que foi decidido aí? Então decidi, tô querendo 22.500. Acho que é algo assim. São dois reféns. Eles que estão querendo fuga limpa. Eu acho. Se alimenta bem porque Agora vai depois comer. não dá tempo. Aproveita, come agora. Tá tranquilo.
Aí, Guga. Vê lá o CFE como ele tá, se eles estão bem alimentados, se possível passa ali e vê se consegue um veículo. O senhor tem um veículo? Se necessitar de uma viatura, eu já tô a caminho. Beleza, preciso de uma viatura aqui. E aí, como ficou? As bichas estão querendo uma viatura pra levar eles a embora. Só o CFH que eu chego aí. Rodovia, não senti que falei. QTH, viatura disponível para pegar cidadãos aqui. Só apertar F3 ou P2 aí, e aí tem uns comandos ali em cima, só escolher. Eu não sei o que está. É assim, Popô? É, central. É, não, não, já chegou a viatura aqui. Fuga a pé, fuga a pé. Pega tudo no... Vou pegar tudo esférico.
pular os paraquedas. Ah, mentira. Desce, desce, desce. Da mãe.